Seria escanteio. Os zagueiros vão lá, o Camutanga é grandão! Tradição do Náutico, Vinícius, camisa 7 é o nome da emoção, subiu na primeira trave, é uma casquinha, que o Vinícius, nós vamos ver de novo, ó, ele vai, sobe, tem, parece um outro, uma outra resvalada no meio do caminho no Pedro Castro, não sei para quem vai ser consignado o gol, mas o Vinícius, acho que vai ser pro Vinícius, o Vinícius sobe na primeira trave, e aí eles vão para a comemoração que vai virando uma espécie de boa sorte do Náutico. Essa comemoração vai sair jogando. Olha aí que bola perigosa. Rafael Moura ficou com ela. Olha o He-Man. Tocou. Bola para o Diego. Arrumou a chance do gol. Gol! Felipe Ferreira chegou batendo de pé esquerdo, mandou pro fundo da rede, comemora, faz o sinal da cruz. Felipe Ferreira é o nome da emoção, empatando pro Botafogo. Rafael Moura entrou, tava esperto, foi ativo na recuperação da bola e a jogada passou pelo Diego Gonçalves. E o Felipe Ferreira com a canhotinha que a boa mandou pro fundo da rede. Tá empatado o jogo. Você vê que um pênalti que o goleiro defende não faz no estado de ânimo do jogo, né, Grafite? Partiu pra bola, Jean Carlos com fé no pé. Gol! Mais nada pode fazer. Jean Carlos, terceiro dele na Série B, bota o Náutico na frente, mantém o Timbu invicto mais do que nunca. Flávio Tênis, preparador de goleiros do Botafogo, está inconformado, mas o Náutico vai e faz o segundo aos 45 minutos. Tá na frente o Náutico, cobrança do Jean Carlos, inapelável. Se o Chiesa não acertou na primeira batida, nessa o Jean Carlos deu aquele show de cobrança. A imagem do cartão amarelo, olha a chegada do Náutico para fazer o terceiro! Chegou com tudo e bateu com gosto para fazer o terceiro, selando a sorte do jogo. Paiva, segundo dele na Série B, 3 pro Náutico, 1 pro Botafogo. Bom, Júnior e Grafite, o Alex Alves dá uma coroada na atuação de gala dele, né? Cari. Pertinho tem escanteio, olha todo mundo lá na pequena área, bola já cruzada no fundo da rede. Gol!
A bola tá no fundo da rede, tava todo mundo ali, uma aglomeração ali na pequena área. E aquela comemoração que eles gostam, né? Todo mundo de braços cruzados, de frente pras câmeras. O Náutico sai na frente, olha, de novo pra gente entender tudo o que aconteceu. Cobrança fechadinha, fechadinha. Gol contra, gol duplo. Gol contra, Pet. Duplo. Inaditivada completa, completa. Recuperou Rafael Moura, colocou essa bola pro Diego Gonçalves, vai pintar o gol do Botafogo! Gol do Botafogo! 1-1, tudo igual! Muita comemoração de todos os atletas de novo, ó. Deu mole na saída de bola. O Náutico, olha o Rafael Moura, olha o Rafael Moura pro Diego Gonçalves. E aí no cantinho direito do goleiro, a bola no fundo da rede, o gol do Botafogo. De novo para você conferir por todos os ângulos, Felipe Ferreira, 1-1, Petkovic. Jean Carlos de perna esquerda. Bela batida, hein? Que bela batida! Se o Chiesa não bateu bem, o Jean foi lá de perna esquerda, colocou a bola no fundo da rede. O Náutico tá na frente de novo. Náutico 2, Botafogo 1, Petkovic. E olha a bola longa, hein? Olha essa bola longa! O terceiro! Gol do Náutico! Confirmando a vitória, 5 jogos, 5 vitórias, tem gol do Náutico. E olha aí, ó, passe do goleiro, do Alex, direto pro Paiva lá na frente. O Paiva de direita, colocou no fundo da rede, o Canu não acompanhou. Náutico 3, Botafogo 1, confirmando a vitória, Petkovic. Nossa, perna esquerda, bate fechadinha na entrada da grande área, toque de cabeça, vai entrando! É do Náutico! Grande área, colocando no fundo da meta do goleiro Douglas. Comemora, Vinícius, faz a festa no Eladio Barros Carvalho. Cabeça na bola, morrendo no fundo da meta do goleiro Douglas. Está aberto o placar, nos aflitos. É do Náutico, é do Timbu, Vinícius é o nome da fera. História do gol, João Vitor na jogada. Alves está trocando passes. Que é isso? Camutanga deu a bola de graça. Ela vem nos pés agora do He-Man. Vai na cara da grande área. A bola sobrou. Tentativa do arremate. Vai entrando. Gol do Botafogo. Gol do Botafogo. Numa saída atabalhoada do zagueiro Camutanga. Bola de graça. Pro arremate do time botafoguense, põe pro fundo da meta. E que jogada do Rafael Moura. Que jogada, que roubada de bola do Rafael Moura aqui pela esquerda da grande área. Empata o Felipe. Jogo do time botafoguense. O Felipe Ferreira foi lá para fazer o gol dele. Entrou há pouco tempo para modificar o panorama do jogo. Ótima conexão do time do Botafogo. Mas não pode brincar com uma bola dessa aí. Para trocar passes dessa forma, sem objetividade, perdeu a bola e tomou o gol do empate, João Vitor, na jogada. Vem Jean Carlos, a batida, perna esquerda com categoria, bateu, chutaço!
aos 44 de pênalti, Jean Carlos, um chutaço! É quase aquela fala, é assim que se faz, Jean, na cobrança do pênalti! Sapatada no alto, não deu chances de defesa para o goleiro Douglas! Modifica o placar, no Eláter Barros Carvalho, o Náutico é gigante, vence mantendo em 100% de aproveitamento na Série B! Jean, o nome da fera, Jean Carlos com experiência que lhe é peculiar! Jean convertendo a história do gol, João Vitor na jogada! Bola no campo de ataque, ela vem caindo aqui pela direita, vai pintar mais um golaço! Golaço! Golaço do Náutico! Na bola do Paiva, morrendo no fundo da meta do goleiro Douglas, recebeu na entrada da grande área, olhou pra meta, calculou, mandou o sapato direito na bola o Paiva. Ah, não tá mais no perigo não, não tá mais no perigo não, o jogo é do Timbu, 100% de aproveitamento na Série B do Brasileiro. Paiva é o nome da fera, Paiva é o nome da fera, história do gol, João Vitor na jogada. Atenção galera, vem cobrança de bola fechada para a área, tem desvio de cabeça pro gol, que lindo, que lindo, que lindo, gol. É do Náutico, é do Náutico, é do Náutico! Uma cobrança que acontece no miolo da pequena área. Ele se antecipa, o Vinícius da primeira trave, mete a testa na bola, desviando, triscou apenas para matar completamente a marcação do Botafogo. É impressionante, porque há 3, 4, 5 jogadores e acho até que o último toque é contra. Há um desvio na primeira trave e depois os zagueirão do Botafogo, na tentativa de cortar essa bola, acaba empurrando contra o próprio gol. 16, primeiro tempo de jogo, abre a contagem o líder da Série B nos aflitos. Agora tem 1-0. Rafael Moura entrou na área, pode ser a chance para o empate, agora a pancada no canto, que lindo, que lindo, que lindo! É do Fogão, é do Botafogo! Numa falha do goleiro, ele sai jogando com o seu zagueiro, Rafael Moura esperto, Rafael Moura malandro, roubou essa bola, tentou o passe, uma roladinha curta, e o Botafogo, meus amigos, 29 minutos e meio, impressionante, o toque no cantinho do goleiro, para o Felipe Ferreira empatar o jogo e deixar a galera do Fogão feliz de novo. Só quem é alvinegro para dimensionar a alegria que esse gol proporciona. Ele aponta para o céu, celebra muito, comemora demais. Felipe Ferreira para mudar o placar do jogo. Agora tem 1 também. Vacilo na saída, Tiaguinho, essa Série B, autorizado, caminhou pra bola, bateu pro gol, que lindo, que lindo! Gol! É
do Náutico, é do Náutico. Giancarlo solta a bomba cobrando o pênalti. Ele bate como se fosse um tiro de meta. Põe a bola no ângulo. Uma pancada indefensável. 46 minutos, segundo tempo no jogo. Ele, Giancarlo, cobrando o pênalti para manter a sequência impressionante de 5 vitórias em 5 jogos para o time pernambucano. Muda o placar do jogo. Agora tem 1-2. Tem 1. Dessa vez não teve chances o goleiro Douglas Mossobrar aqui na entrada da área. Pancada pro gol. Que lindo, que lindo, que lindo! Gol! É do Náutico! É do Náutico! Paiva! Líder, cada vez mais líder do Campeonato Brasileiro da Série B. Ela sobra. Olha que impressionante, senhores. Uma bola que sai das mãos e dos pés do Alex Alves. Vai até o Paiva. Ele corre mais que o Canu. Ele chega primeiro que o Gilvan. E ele pega de prima. Em 2 lances, o Náutico liquida o jogo. Paiva, número 19. Na marca de 51 minutos e meio. Para fechar o placar do jogo. Náutico! 1, 2, 3. Botafogo! 1. Em 2 lances, você viu, Coelho? Para a cobrança desse canteio. Mandou no primeiro pau, vem de tiro pro gol! Ele vai com o Camutanga, errou, Camutanga deu nos pés do Rafael Moura, tocou para Diego Gonçalves, lado direito, Marco Antônio, gol do Botafogo! Botafogo! Vai para a rede, Felipe Ferreira, 29 minutos e 40 do segundo tempo. Felipe Ferreira encontra a rede no contrapé do goleiro, lado direito do goleiro Alex Alves, empata o Botafogo. Agora, placar CBN. Náutico! Tem 1! Botafogo! Também tem 1, Felipe Ferreira. Vinícius Calado. Botafogo! A chance da vitória, Jean. Ele vai com a perna esquerda, bateu! Gol! Náutico! Até 1, mas o Jean Carlos não quer saber de brincadeira, de canhota, ele vai para dentro do gol, terceiro dele na Série B do Brasileiro, é fera, fui pra galera.
mexe na história do jogo, muda o placar do futebol CBN. Náutico tem dois. Botafogo pro Botafogo. Vinícius calado. Timbu, Paiva, de cara com o goleiro. Bateu! Gol! Náutico! O Timbu vence mais uma. Paiva vai pra rede. Ele é fera. Foi pra galera. Mexe na história do jogo e muda o placar do futebol CBN. Náutico. Um, dois, três. O terceiro de Paiva. Botafogo. Pro Botafogo. Vinícius calado. O juiz da partida ordenou, partiu para a bola, levantou, bola testada, bingo! Náutico! Gol do Náutico! Na cobrança do escanteio, a bola foi lá para a grande área. Camutanga estava lá no lance. Ele entrou, a bola foi testada e foi para o fundo da rede. Aos 16, o Náutico abre a contagem. E agora está lá. Náutico! 1. Botafogo! 0. Olha aí, parece até que foi contra, hein, Camilinha? 100% de aprovação. Volta o Ribeiro, lá vai o Rafa, domina, bota a bola na grande área, devolveu, virou pela direita, marca o Adônio, juntou, bingo! Botafogo! Gol do Botafogo! A bola levantada na grande área, Felipe Ferreira apareceu, o ataque fechou também, a defesa recuperada, a bola foi de uma bobeira da saída do Botafogo, recuperou Rafael Moura, passou da grande área e a bomba pro fundo no gol, e o Bota empata o jogo aos 30 minutos do segundo tempo, empata o Botafogo, e agora tá lá, Botafogo 1. Náutico! Também um, Camila Carelli. O juiz ordenou, vai ser de canhotinha. Partiu, chutou, bingo! Náutico! Gol do Náutico! Jean Carlos cobrando o pênalti. Desempata nos aflitos aos 44 minutos do segundo tempo. E agora tá lá. Náutico! 2. Botafogo! 1. Que canhotaço, hein, Camila? Olha o Náutico, vai pro ataque, uma bomba! Bingo! Náutico! Gol do Náutico! Uma bola levantada na intermediária do Botafogo. A defesa parou. O Náutico partiu para cima. E a bola foi chutada de pé direito com muita força. Sem defesa para o goleiro Douglas Borges do time do Botafogo. O Náutico amplia no finalzinho do jogo. E agora tá lá. Náutico. 3. Botafogo. 1. Gol marcado pelo Paiva. Paiva, seu Paiva da camisa 19, Camilinha. Autorizando, ele correu na direção da bola, coloca no primeiro pau! Gol!
minutos e meio, jogados no primeiro tempo, escanteio batido. Acontece um desvio no meio do caminho, a bola morre no fundo do gol. O Náutico abre o placar nos aflitos, está na frente, disparado, líder do campeonato, imbatível, imbatível o Timbu. Náutico tem um, Botafogo não tem nada, e o detalhe do gol, Paulo de Tarso. Sai jogando com os pés, entrega a bola errada, saída errada, saída esquisita. Rafael Moura entrou na grande área, deu voltando, atenção pelo meio, olha a bomba, gol do Botafogo. Gol do Botafogo. Felipe Ferreira para empatar a partida. Saída errada. Entregaram um presente. Felipe Ferreira agora não perdoou. Empata o Botafogo. 1-1 no placar. Paulo de Tarso. Capricha Jean. Correu. Bateu. Náutico. Imbatível é do Náutico. Náutico. Segue o líder do Campeonato Brasileiro. Uma bomba de Jean Carlos. Essa não tem goleiro no mundo que pegue. Jean Carlos pra dentro da rede. Na marca de 45 minutos do segundo tempo, desempata nos aflitos o maestro. Náutico tem dois, o Botafogo só tem um. E o detalhe do gol, Paulo de Tarso no ataque. O goleiro não saiu, é pra matar. Segura a máquina, Timbu! É o terceiro do Náutico no estádio dos aflitos pra cima do Botafogo. Náutico 3, Botafogo 1. O detalhe do gol, Paulo de Tarso. Você pé direito na bola no primeiro pau, quem que chega por ali, a cabeçada, meteu! Do Jean Carlo no primeiro pau, o desvio do Vinícius de cabeça, inapelável para o goleiro Diogo Silva. A bola bateu ainda no jogador do Botafogo, não deu para o Douglas Borges. É o primeiro gol do Náutico em Recife. Tá demais o Náutico no placar da Rádio Roquete Pinto. Eu conto pra vocês: Náutico 1, Botafogo 0. Na cobrança do escanteio que não conseguiu, agora deu mole o goleiro. E o Alonso Ribeiro tá com a bola, tem a bola no meio pro Gil Gonçalves. Sobre o gol do Botafogo, a batida, Lete! Gol!
o toque do Diego Gonçalves, a batida limpa de canhota pela esquerda. Felipe Ferreira, camisa número 17, é o gol de empate do Botafogo. Felipe Ferreira empata no Recife, tá demais, o Felipe Ferreira tá demais, o Botafogo. E no placar da Rádio Rocket Pinto, eu conto pra vocês: Botafogo. Botafogo 1, Felipe Ferreira aos 29. Náutico. Contra Ricardo Neto. Ufa, Carlos pra cobrança, pegou, correu pé esquerdo, meteu. É gol do Náutico. Giancarlo aos 44 do segundo tempo. Pega o Náutico Douglas Borges, inapelável para o goleiro do Botafogo, é o gol do Náutico, que pode ser o gol da vitória, com 45 minutos do segundo tempo. E no placar da Rádio Rocket Pinto, eu conto pra vocês: Náutico 2, Pedro Castro contra, e agora o Giancarlo. Botafogo 1, Felipe Ferreira. Esse foi bem mantido, Daniel. Ainda jogador da equipe do Náutico vai entrar sozinho no terceiro do Náutico, meteu. Gol! Náutico! É do Náutico, é o terceiro do Timbu. Aqui nos aflitos, uma bola completamente, podemos dizer assim, sem nenhum tipo de pretensão. Veio de tiro de merda, o Botafogo estava muito avançado. E aí não teve jeito, camisa número 79, o Giovani, que entrou no lugar do Fiesa, fez o gol. O terceiro gol do Náutico, no Capibaribe, corrigindo, camisa número 19, o Paiva. Paiva faz o gol do Náutico, e no placar da Rádio Rocket Pinto, eu conto pra vocês: Náutico 3, Botafogo 1. Futebol é na Roquete Pinto. Rapaz, Botafogo se mandou pra frente e acabou tomando o terceiro, Daniel. Olha a chegada do Náutico, Galo bateu direto, olha o gol do Náutico! Que bonito, que eu tive é que foi direto. Foi um belo gol aqui no Estádio dos Aflitos. Tá aberto a lata do goleiro Douglas Borges. Na frente o Timbu. 1 para o Náutico, 0 para o Botafogo. Alô, alô, Hélio Macedo. Me conta o que resta dessa festa. Por 1, tenta 0. Olha, falha do Camutanga, tocou errado para Rafael Moura. Rolou ali na grande área, bola para lá e para cá. Vai pintar o chute, gol do Botafogo. Que bonito. Gol. Quando eram passados 29 minutos do segundo tempo, falha do sistema defensivo rubro, principalmente a bobeada da zaga. Pelo que vi aqui foi do Camutanga. Quem chegou colocando foi o Diego Gonçalves ou o Felipe, na troca de passes da equipe carioca. Falha dessa não se pode cometer. 1 para o Náutico, 1 para o Botafogo. Alô, alô, Hélio Macedo. Luiz de Souza, lá vai Jean Carlos para a bola, bateu! Gol! É gol do Náutico! Que bonito é! Minutos da segunda etapa,
45 minutos do segundo tempo. Jean Carlos faz 2 para o Náutico, 1 para o Botafogo. Me conta o que resta dessa festa. Anderson, segundos para a bola rolar. Lá vem para Paiva, bateu, gol! Que bonito é! Para o Botafogo, uma bola esticada aí, meu amigo, ele não perdoou. Foi na porrada!